Não sei o que fiz tudo errado. Sinto falta de você ao meu lado. Quanto noite fiquei sem dormir. Mas se você quiser te dou outra chance. Eu não quero ser só seu amante. Não suporto ter que dividir. Dividir o seu abraço com outro. Você já me pertenceu. Dividir o meu espaço com outro. Se seu amor sou eu. Bom dia, Patrícia. Bom dia, Merlin. Bom dia, Merlin. Tudo bem? Tudo ótimo. O dia foi tão carregado hoje, eu tô um pouco cansada. Chegou uns papéis pra você assinar. Pega aqui. Ó. Aí de que se trata? A empresa, né? Empresário é uma loucura, né? Ah, é verdade. Assinei bem aqui, ó. Ah, tá bom. Alguém me ligou? Ligou, sim, Wagner. Ah, o Wagner, eu sabia. Ah, ontem nós tivemos uma discussão. Eu sabia que ele ia me ligar hoje. É. Ele é um bandido. Pois é, ele falou que ia passar na sua casa hoje pra você ir pra uma festa muito chique. Ah, que legal. Só que eu vou fazer uma coisa com ele. Eu vou desfazer. Eu não vou aceitar o convite, você vai ver. Meu Deus! O que aconteceu comigo? Eu até que eu consegui. Tô meio marido dela. Agora também sou dona dela também. Agora está nas minhas mãos. Nas minhas mãos. Ó. Essa pra ele só não vou perdoar que nem outros. Ele vai me pagar. Nunca mais ele vai me trair. Deixa eu pensar o que, que eu vou fazer. Ah, já sei o que vou fazer. Ele não é meu, não vai ser de ninguém. Oi, Poderinho, pode falar, o que aconteceu? O quê? Como ela fez isso comigo? As empresas não estão mais no meu nome? Poderinho, mas como isso pode acontecer? Eu não acredito, eu não acredito. Como? Eu vou matar aquela loira de farmácia! Eu vou matar aquela loira de farmácia! Ah! Eu teria que atravessar essa ponte. Não sei onde eu vou parar. Veja. Patrícia, cadê você, sua loira desaguada? Cadê você? Meu Deus! Ela roubou toda a minha empresa! Mas como fui burra de assinar esses papéis? Eu vou matar a Patrícia! É, vou estar esperando aqui, porque infelizmente a gente tem que conversar por causa técnica. Oi, Thalita, tudo bem? E aí, como é que tá a vida? Tá tudo bem. Olha o que eu consegui. Ah, você conseguiu? Já tem mais uma surpresa. O que você quer falar pra mim agora? Mais surpresa? Sim. O quê? Você é grávida? É. E aí, Bela, tudo bem? Wagner, que bom que você veio, meu amor. O que aconteceu? Você não sabe. A Patrícia roubou toda a minha empresa. A Patrícia roubou, o Poderino me ligou e a Patrícia roubou todo, eu assinei papéis sem saber e ela acabou roubando toda a minha empresa. Mas como você tem certeza que a Patrícia roubou? A Patrícia eu sei. Afetada, não posso mexer com nada. Você tá por fora, a Patrícia mandou os documentos essa semana e ela roubou, o Poderino me ligou e falou que ela roubou toda a minha empresa. Mas como você pode ser tão lento assim de assinar um documento sem poder olhar aqui? Wagner, não é lesa. A Patrícia é minha pessoa de confiança. Ah, é? Será que você pode confiar numa pessoa que você não viu na TV? Ai, logo agora, meu Deus do céu. Estou grávida esperando o filho seu. O quê? Estou sim, você não tá feliz? Feliz? Eu? Wagner! Wagner! Gente... Onde eu estou? Onde eu estou? Preciso me encontrar. Estou assustado, totalmente assustado. Oi, Galine, tudo bem? Tudo bom, tudo bem? Como é que você tá? Eu tô bem. Você me ligou? Você queria que eu viesse ver um imóvel? É, eu queria que você viesse ver se um imóvel pra mim.
Mas Galine, o que você fez comigo, Galine? Olha só, olha a situação que eu me encontro. E se a Paloma vê isso aqui agora, o que vai acontecer pra mim? É uma máquina que eu tô apontando pra ela. Você tá ficando maluca, Galine? Só aquela anda da Paloma, uma coisa horrorosa. Se estiver cagou aqui, você vai ficar comigo, junto. Comigo, junto. Ai, Niguta, que bom que você veio me ver, amiga. Nene, querida, como você está? Você está tão abatida. Ai, querida, você não sabe o que aconteceu. Eu fui lograda. A Patrícia, ela pegou os documentos, eu assinei, ela acabou tomando toda a minha empresa, querida. O quê? Ai, você não sabe, eu tenho uma novidade pra você. Estou grávida do Wagner. Ai, eu não acredito. Eu não acredito. Por quê? Olha, eu tenho uma história desagradabilíssima pra contar pra você. Amiga. Você sabia que foi o Wagner e a Patrícia que roubaram a sua empresa? Eu não acredito, verdade, Miguta. Verdade. Mas calma, querida. Você procura o advogado, o Celso Cadbury, e ele vai conseguir pra você tomar tudo que era seu de volta. Ai, amiga, por favor, me ajuda. Eu estou com você, tá? Estou mesmo. Ai, amor, você tem horário de trabalho. E daí, amor? Será que tem, pra gente rica tem horário de trabalho? Você tem que relaxar um pouco, afinal de contas, o nosso bebezão está aqui, hein? Sabe que eu não posso comer isso. Mas champanhe, amor, champanhe não faz mal nenhum. Vamos brindar. Ah, não, vamos ter que brindar sim. Vamos brindar a nossa vitória, porque nem sempre. Vocês não gostariam de brindar com alguém mais? Ah, a polícia está chegando. A festa acabou, meus queridos. Você sabe, Patrícia, você, Wagner, vocês vão pra cadeia. É isso que vocês merecem. Galine, por que você me chamou aqui? Você é gostosa, querida. Você tem uma boa nossa. Nossa, veja bem. Olha, eu sou loira, lisa, poteótica, lindona, gostosona. E ele trocar eu por essa cabelo seco, bem falando. Ai, filhinho. Vamos voltar ao que era antes. A mamãe vai ser dona da empresa. Você vai nascer um menino muito rico, muito saudável. Eu sou a linda, minha querida. Eu tô tendo um caso com ele, ele tá até no banheiro, sei lá. O quê? Ai, que dor de barriga do caramba. Que foi que a Galine colocou naquela sopa que ela fez? Eu vou ter que voltar pro quarto pra saber. Vai perguntar pra Galine o que foi que ela colocou naquela sopa. Ou será que foi aqueles ovos cozidos de amanhecido? Ai, eu não aguento mais. Senhorita? Como assim? Eu não roubei nada. Não? Não. O seu compasso já está preso e ele entregou a senhora. Esse filho não pertence a você. Tire a mão do meu filho. Esse filho não pertence a você. Não. E você está presa e você vai responder com o seu advogado. Levanta. Olha o que você fez, Galine. Você viu só? Era a única camisa que eu tinha limpa. Ah, só o que faltava mesmo. Bundo! O que você está fazendo aí, Bundo? Ah, meu Deus do céu. Você não pode ver uma cachorra vira-lata que você já veio abanando o rabo pro lado dela. Ah, mas você se merece mesmo. Veja bem, eu fui no salão, gastei o meu cartão de crédito quase todo fazendo massagem, fazendo escova nos meus cabelos, fiz até alongamento para ficar com esse você, esse vendedor de coxinha. Ah, meu Deus do céu. Eu sou rica, muito rica, tá entendendo? E eu não vou perder meu tempo com você, não. Se você quiser, fica com essa aí. Vocês se merecem. Mas antes disso, eu quero dar uma boa lição nela. Gucci, Gucci, Gucci. O nenê lindo de mamãe. Se Deus quiser, nós vamos voltar a ser dono de nossa empresa. Vamos botar aqueles bandidos na cadeia. E você vai ser o bebê mais feliz desse mundo. Hein? Senta-se, por favor. Senhora Mary. Esse bebê tão lindo. Olha, calma. Daqui a pouco você vai saber tudo. Eu estou aqui em nome do seu advogado para entregar para você os documentos da sua empresa que mostra tudo como era antes. Eu não acredito! Ai! Oh, meu Deus, eu sabia que isso ia acontecer! Ai, que tudo! Muito obrigada! Galinha, sua galinha! O que foi que você tomou o bumbo de mim? O que ele viu nessa baixinha, nas terras nordas e cheia de celulite ainda? Tudo, beleza? Olha pra você. Ah, cabelo. Parece a sua mãe, quando era pobre, tava começando. Tudo. Cabelo frio. Ah, é? Mas a minha mão era cinza também? Ah, é? Ai,
Ai, que coisa mais doce! Eu sabia que ele vinha, o seu irmãozinho, ou seja, a sua irmãzinha, que lindo! Vamos ser felizes eternamente, juntinhos! Vaca, vagabine, não pensa que vai grudar no meu lado de mim, porque eu sou rica, loira e linda! Me piquei, vai! Me piquei!